xícaras de café com Braquiara. Bora, gente, agora chega, professor. A gente vai mostrar. Ó, não se assuste. O R25. Não precisa achar que não tem café, não, olha. Você tá doido. E tem uma novidade pra vocês. Se o nosso piloto. É piloto que fala? É piloto, né? É piloto. É piloto. Conseguir botar essa geringonça funcionar. Tá difícil, tem que... Tá difícil treinar. Vocês vão ter a visão panorâmica por cima. Se não conseguir, vai ficar pro próximo vídeo. Porque esse vídeo eu quero caprichar, tá lendo? Ah. Esse vídeo, professor, pelo amor de Deus, vamos embora. Eu vou até tirar a sandália, vou tirar a sandália. Tá escorregando mesmo. Bora, professor, nós vamos ficar de um lado e do outro, mostrando. E vamos falar mesmo, gente, é café puro. Mas esse quase aqui... 30 rosetas que tem. Não, um pé de café desse aqui, rapaz, tem que valer. Um pé de café, eu vou fazer o seguinte, gente, vocês só acham que fica quanto um pé de café desse aqui? Quanto ele vale? Pra formar, né, mano? Pra formar ou quanto que ele tem de café aí não, em cima? Não, pra formar. Ah, ele vai ficar aí hoje, o jeito que no poste que tá aqui, eu acho uns 30 reais deve estar. R$30? Você vende ele por R$300? Não, né? Você tá doido, cara. Isso é um valor que falou por alto. Não tem preço. Tô falando. Gente, ó, não tinha esse material, né? A gente não gravou dele ainda, olha. O Dora conseguiu? Ligou. Ligou o bicho. É, o R25, né? É. R25. Gente, esquenta a cabeça, não, que tá zoeira aí, é o drone. Então, se caiu entre a nossa cabeça aqui, é o drone. Não enchemos de abelha, não. Pileno. Não, aqui você não, não... Eu não sei nem falar. Você não consegue nem ver café. Não vê. Direito ainda. Você tá doido. Porque quando vai chegar na época da colheita, que as folhas começam a cair, que você vê o café. Isso aqui vai cair tudo, provavelmente, né? Provavelmente cai. Provavelmente isso aqui vai cair tudo, a gente vai voltar cá e vai gravar. Mostra lá, vê se consegue filmar o drone, Leno. Olha aí, consegue? Aí, ó. Branquiara tá se modernizando, nem se foi emprestado, né? Porque o amigo veio nos ajudar. Já me falaram me comprar um bicho desse. Eu disse, gente, tá difícil pagar a prestação do carro. Tem que pilotar, pia, né, amor? Olha, mas quem sou eu, pai? Acho que tem que tirar até PV pra gente. Pia só. Cara, eu não sei mais fazer aqui, não. Vou fazer assim como a gente faz, né, Lena? Olha. Ah. No... E é macio, Lena. Não, não pode fazer isso, não. Ele é macio. Ele é macio, cai tudo. É. Tá doido, olha. Isso daqui é uma replanta com AS2, ó. Uma replanta AS2? É, deu pra ver a coloração. É. Eu tô assustado com esse café. Pia! Sem comentário, tá, gente? Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vou contar, tá, professor? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ainda tem três pequenininhos, isso aqui não conta, não. Isso aqui é pra voar no secador. Pia, gente, olha. Olha só. Não, então é que faz. Eu ia gravar lá essa carreira de baixo. Mas duas. As duas. O professor acho que plantou duas de cada cone, professor, aqui? É, mais ou menos escolhi fazer duas de cada cone, assim, juntas, né, pra gente ver. É, até mesmo questão de abafamento, se abafava muito, como é que ia sair. Uhum. Mas esse café aqui, pelo fato dele ser um pouquinho mais tardio, aquela insolação que deu ainda queimou uns carocinhos dele. Ah. Né? Se você for olhar, tem alguma raminha ainda com uns carocinhos que foram queimados de sol. Então, se mas também fosse... peguei mas dois meses. Seca também, dois meses. Vambora, já vi um gai tombado. E tem pessoas que odeiam gai deitado. Eu falo. Mas como que não vai deitar com tanto de café, café desse? É demais. Isso aqui não é ele, não, ele é 03. 03? 03 não é replanta. Aí deu pra ver também, cada bruto que embaixo colocando. Ia! Você tá doido? Olha essa gente. Eu gosto de fazer assim pra ver, ó. Que a pessoa não vê. Isso aqui é a praga. É. É tudo quanto é lugar tem. E tem pessoas que reclamam disso aqui, ó. Pé de galinha. Um pé de galinha desse aqui, gente, eu vou te falar a verdade pra você. Um litro de café. É um litro de café, cara. Não dá pra reclamar. Olha só. Você tem que vai derrubar os carocinhos, professor, porque. Tá difícil, viu? É. Não tá fácil pra abrir, não, né, gente? Você tá louco, olha. Pique. Aqui, Lê. Aqui, fica aqui. Olha só. É café puro! Olha, meu tá Deus! Bonitão, rapaz, eu tô achando que o Jefinho não vai pra aquele pai café lá em casa, não vai vir pra cá. Ô Barreiro, você vai perder o Jefinho. Olha, cadê a seta aqui pra derrubar aquele bicho? É, abelha. Abelha, tá fazendo zoeirinha. Pique, né? Uhum. Olha só. Muito que luxo. Você tá doido.
Vou andar esse trem. Vou andar que deixa tem. Eu comecei a querer nas cabeças, professor. Pessoal, olha. Gente do céu. Você tá doido, rapaz. Pia, só, que tapete. Não, agora, você imagina. Vocês imaginam isso aqui sem a folha. É por isso que aquele pessoal de Rondônia... E vermelhinho, né? É, o viverista. Eles vêm tirar uma foto, gente. Nós é diferente. Nós trabalhamos da seguinte forma. A gente tenta mostrar desde o início. Ele já mostra maduro. É. Aí eles arrancam as folhinhas, né, bem? Arranca pra ficar... Arrancam as folhinhas, arranca a pontinha. Pra... Só aquele pedaço ali. É. Ou então paga um funcionário pra fazer uma beirada. E eu falo o seguinte, tá errado. A planta, ela necessita dessa folha. Mas eles fazem aqui no... Aquilo é o final da produção. Do ciclo é, já. Gente, é o final do ciclo, é outra coisa. É pra chamar atenção. É, pra realçar a colheita, né? É, e vender muda. É. Vender estaquinha. A gente trabalha mostrando a realidade dia a dia. Igual aqui, o professor teve, como é que fala? O auxiliamento, agora falei bonito, né? Do, como é que é? Do Admilson. Admilson. Ele não é agrônomo, né? Formado. Ele é técnico agrícola. Técnico agrícola, isso. Ele deu toda a assistência necessária, assim, ele não escolheu o produto de vender, né? Não. Ele, esse aqui. É aquele, aquele e aquele. É. Não teve, como é que fala? Tanto é que a adubação aqui eu compro com outros, tá, em outras lojas. Outras pessoas, não compra com ele. Não. Então, é, mas a maioria faz o quê? Não, você tem que comprar tal adubo, né, Diel? Comprar isso, comprar... Eu falo que eu trabalho com gente assim, tá? Eles não é que eles imploram, eles obrigam você a comprar o que eles querem vender. Uhum. Aí que eu falo, tá errado. Com certeza. Tá errado, igual a dúvida que a gente descobriu agora aí. Aqui tá com o Gabriel. Cara, você. Vou mandar foto. Pensa numa dúvida. Se você jogar aqui, você vai mudar. Não tem nem como explicar, vai mudar tudo. Mas seis meses. É qual você fala o nome desse? Lembra? De mente não. De mente eu não. Eu joguei um aqui também que ainda com o Gabriel também. Ele é 19-04-19, não sei o que lá, 5. É MPK. O que eu jogo aqui é o da Timac também. É de 6 em 6 meses? Não. Esse é de 6 em 6 meses. É porque na verdade aqui eu gosto de fazer o seguinte, faço a adubação por fértil. Isso, boa. É todo dia, faço. É, e aí eu gosto de fazer duas vezes por ano uma adubação por cima de mão. É, geralmente o Ademilson ele orienta fazer em outubro e dezembro. Porque a gente fala o seguinte, não adianta, cara. Lavoura, por mais que fica boa na fértil, uma melhor adubada é de mão. Entrando no período de água aí, eu gosto de fazer uma na mão. Olha, depois eu quero. Será que nós conseguimos tirar uma foto desse drone paradinho bem de nós assim? Tira. Você tira pra nós botar nesse capa desse vídeo? Tira. Então, gente, o vídeo de hoje a gente vai parar por aqui. E vai ter. Vocês já viram ali no meio que vai ter o vídeo do Adiel também. Né? Aliás, vocês já viram aí, né? Num pedaço no meio aí. Como é que ficou bom o homem? Aí vocês comentem se ficou bom o dronezinho dele ou não. Eu gostei. Fica todos com Deus, com a paz do Senhor Jesus. Pouco com Deus é muito, muito sem Deus é nada.